Existem filmes que se sustentam por causa de seus atores. Essa é a razão para se ver Tudo por Justiça, dirigido por Scott Cooper e disponível no Globoplay. Trata-se de uma história de vingança. Russell e Rodney são irmãos. O primeiro trabalha numa metalúrgica e é preso após se envolver em um acidente. O segundo foi lutar no Iraque, voltou perturbado e agora participa de lutas ilegais de boxe. O diretor dá tempo ao elenco para se apresentar e gasta metade da duração para estabelecer os conflitos e os ambientes. Isso é fundamental para nos interessarmos pela história. Tudo por Justiça não busca inovar. O diretor estabelece um clima tenso, opressivo e entrega o filme aos atores. E pronto, tudo funciona.